Na saga para descobrir o barulho do toque-toque na Renegade 2016. Aqui é assim, é na raça. Dedicação aí para encontrar o barulho. Esse carro aí tava com um poc-poc desgramado aí, ruim de achar. Então resolvi aí fazer o teste em cima do motor, com a mão ali nos batentes do amortecedor do carro. Descobrimos folga ali nos batentes e também uma folga na caixa de direção. Aí já no chão tá o agregado. Essa é a bucha da barra estabilizadora, também costuma fazer barulho. A gente já fez uma lubrificação nela porque ela range quando passa em lombadas. A caixa a gente fez, remanufaturou ela, tá show de bola. Trabalho aí de primeira, fino. Agora fazer a instalação, eliminar esse ruído do carro e já se inscreve aqui no canal, deixa o seu like no vídeo, compartilha, marca seu amigo aí que tem Jeep Renegade ou que tem um barulho, traz aí que a gente vai resolver.